chegou um extraterrestre para uma palestra que ele um cara, ele conhece nosso planeta direito, ele pousou direto na palestra. Ele pergunta assim para você, viu, mas palestra de rima, o que é esse negócio aí? O que é rima? O que vocês diriam? São palavras que o som comia no final. A gente trabalha a cabeça assim muito por associação, né? A gente associa as coisas. Então, no final, depois que a gente começa a perceber que as palavras combinam no final, a gente começa a querer combinar elas em outros lugares também. Um, dois, três, quatro. Se eu sentir que dá para ficar mais um tempo, eu fico mais uma rodada aqui, até chegar até o final, tá bom?
uma satisfação estar aqui em São Paulo com todos vocês também, com o Arnaldo, lá do ABC para aprender o abecedário. A gente aumentou e professor, o vocabulário esticou e ficou mais extenso. Eu logo penso, se eu logo existe por si, eu existe logo penso. Eu não sei qual é a ordem, mas tem aqui, tem mulher, tem homem, tem velho, tem jovem, tudo em nome da cultura de rua, quem atua, tudo em crua.